acabei de sair do trabalho agora. Nessa neve, a vida do migrante. Vocês devem repararem, há neve a todo lado. Está a nevar. Aquela ali ao fundo é a minha paragem. Levantei às 6 da manhã para ir trabalhar, para entrar às 7 no trabalho. Estou a chegar agora. Fiz um part-time. Depois, há uma hora, saio de casa para ir para o outro trabalho, que já é full-time, onde vou trabalhar mais de 9 horas. Eu só vou sair por volta da meia-noite, se tiver sorte. Portanto, essa é a vida de imigrante, né? Sair no frio, no gelo, e trabalhar. Enquanto nós lá em África temos sol e chuva de água quente e temos preguiça de trabalhar. Isso é... Decidi gravar isso porque achei importante repararem as condições em que os nossos imigrantes vivem. O esforço que fazem para melhorar de vida. Ora bem, esta é a situação em que nós vivemos quando vamos à busca de uma vida melhor, de estudo, de escola ou de trabalho. Eu aqui estou a trabalhar e a estudar ao mesmo tempo. Como estou só a fazer inglês nesse momento, ainda tenho tempo a fazer part-time e full-time. Mas imaginem vocês alguém que tem filhos e mulher e filho precisa trabalhar para pagar as contas e ter que sair logo de manhã para ir trabalhar nessas condições, né? Imagina a saudade que ele não sente da sua terra. Veja a neve, veja como é que os carros ficam. Nos melhores dos dias da neve. Para os meus compatriotas santomenses, reparem bem, nós estamos com sol e chuva, devíamos trabalhar mais e melhor para que a nossa terra evoluísse e não precisássemos de imigrantes, de imigrar esforçadamente para ter